Olá pessoal, bem-vindos ao canal Show de Artesanato. Eu sou a Lucy e hoje eu trago para vocês ideias super úteis para reaproveitar caixas de sapato. E se você não é inscrito aqui no canal, não esquece de se inscrever e ativar o sininho. E também, se você gostar desse vídeo, não esquece do like, porque é pelos likes que eu sei que vocês gostaram do vídeo e eu trago mais ideias para reaproveitarmos caixas de sapato. Então, não esquece do like e agora vamos começar! Você vai precisar de duas caixas de sapato do mesmo tamanho, estou usando essas duas aqui, uma caixa de papelão assim grande, num tamanho que caiba as duas caixas de sapato. Bem, a primeira coisa que eu vou fazer é encapar as caixas, e aqui já estão as caixas encapadas, forradas com papel. Agora eu vou cortar essas partes aqui dessa caixa de papelão grande. Eu vou cortar assim dessa maneira e destacar essa parte superior aqui. Ela vai ficar cortada assim, nesse formato, com essa tampa aqui aberta. E eu forrei essa caixa por dentro também. Agora eu vou fazer uma divisória aqui nessa caixa, então eu peguei dois pedacinhos de papelão, vou colar um no outro para ficar assim com uma espessura mais grossa. Vou revestir ele com papel de presente e ele vai ficar assim. Olha, já fiz os dois e vou colar um em cada lado da caixa. Um aqui e outro aqui desse outro lado. Agora eu vou colar sobre essas tirinhas de papelão ali que eu fiz, essa outra parte aqui, que eu também já forrei com papel. Vou colar aqui, olha. Aí eu vou ficar segurando aqui dos lados. Agora eu cortei assim um pedaço de papelão para encaixar e fechar aqui essa parte, olha. Eu vou forrar ela com papel de presente e aí essa parte aqui vai ficar assim. Agora eu voltei aqui para as caixas de sapato e aqui eu vou usar esse puxador, você pode usar qualquer outra coisa para fazer um puxador aí na caixa de sapato. Já coloquei as gavetas ali, olha, e agora eu fiz dois furinhos aqui em cima e por esses furinhos eu vou passar um elástico. Dei dois nozinhos na ponta aqui e depois ainda eu passei um pouquinho de cola quente para ficar bem firme. Olha, ficou assim. E para encaixar o elástico aqui na parte de baixo, eu peguei um arame, dobrei no meio e passei uma miçanga por ali. Vou passar aqui pelos buraquinhos que eu fiz ali e colar um arame aqui para cada lado. Vou colar com cola quente e reforçar com o auxílio da fita adesiva, ó. E daí para dar acabamento e esconder essa parte ali, eu vou colar um pedacinho do papel de presente, vai ficar com um acabamento ótimo. Agora eu vou terminar de encapar a caixa pelo lado de fora. E olha só que legal, você tem uma caixa organizadora feita com caixa de sapato, super útil. E você vai precisar de duas caixas, pode ser de sapato ou o que você tiver aí. Nós vamos usar as tampas e também o fundo da caixa. Eu vou passar o desenho que eu escolhi na caixa e serão dois gatinhos. Esse molde eu vou deixar disponível aqui no link na descrição do vídeo, caso você queira fazer esse mesmo modelo de gatinho. Corte e você terá duas peças assim. Agora eu peguei a tampa e cortei um pedaço para deixar mais estreita. Tem que ficar na mesma largura do molde do gato. E é só fechar essa parte aberta. Assim ficarão nossas peças. Duas tampas e dois gatos. Agora é só pintar da cor desejada. Ah, e não podemos esquecer de fazer os traços do gatinho, o rosto e outros detalhes que você achar legal. E depois é só pintar com as cores desejadas para deixar seu gatinho bem bonito e colorido. E olha como ficou lindo, uma gracinha. Estamos quase finalizando. As tampas serviram como prateleiras para depois você guardar suas coisinhas aí. E aí, gostaram? Então não esquece de deixar seu like. Para essa próxima ideia, você vai precisar de duas caixas de sapato no mesmo tamanho ou duas caixas que você tiver aí à sua disposição. Você vai precisar de uma outra caixa um pouco menor que entre aqui no meio, né, entre essas duas caixas. Ó, ela tem que encaixar aqui dentro. E nessas duas caixas aqui, você vai precisar cortar essa parte superior aqui, tá? Então você vai cortar essa parte superior nas duas caixas. Pronto, as duas caixas já foram cortadas nessa parte aqui. E essa parte que a gente cortou tem que ficar posicionada para o lado de baixo. E
e você vai precisar de um outro pedaço de papelão. E para tirar essa medida desse pedaço de papelão, você junta assim as duas caixas e o papelão tem que dar esse tamanho aqui, ó, das duas caixas juntinhas. Agora eu vou forrar essas caixas com papel de presente. E esse pedaço de papelão aqui eu vou pintar com tinta branca. Já forrei as caixas e também pintei de branco essa parte aqui. Esse papelão a gente vai encaixar ele aqui no meio das duas caixas. Agora eu vou colar uma fita adesiva aqui e aqui para colar essas partes. E vou fazer isso aqui desse outro lado também. Eu posicionei essa caixa aqui no meio e com a caneta eu vou fazer uma marcação só para mim saber onde eu tenho que colar aqui e passar a cola quente. Aí vai ficar mais fácil de eu passar a cola quente aqui no lugar certo. Agora eu vou colar esses pedaços de papelão aqui pelo lado de dentro para fazer algumas divisórias. Aqui eu peguei mais uns pedaços de papelão, foi a própria tampa da caixa, e eu revesti aqui com a fita adesiva colorida, né, rosa. Essa aqui tem 24 por 3,5 de largura, e essa pecinha menor é a que vai fechar a maleta, tem 3 de largura por 11 de comprimento. Aí eu fiz dois furinhos aqui na caixa, passei aqui uma fita de cetim pelos buraquinhos, e vou passar por esses outros buraquinhos aqui da alça. Dei um nó cego e amarrei um lacinho para ficar bonitinho. E vou fazer isso do outro lado da caixa também. Pronto, já colei as alças. Agora eu vou fazer essa parte aqui que vai no meio, que vai fechar a maleta. Fiz dois buraquinhos, passei ali o botão magnético. Olha, vou colocar aqui essa pecinha. Vou apertar aqui. E essa parte aqui, então, vai ficar assim, olha, com o botãozinho ali. Agora eu fiz dois furinhos na caixa. Passei fita de cetim por esses buraquinhos, olha. Vou amarrar aqui, dei nó cego para ficar bem firme e fiz um lacinho. Agora, desse outro lado, eu vou colocar outra parte do botão. Então, fiz dois furinhos na caixa de sapato e por esses furinhos eu passei o botão magnético. Aí, do outro lado, eu fiz a mesma coisa, olha, coloquei essa pecinha e fechei os ganchinhos. E para dar acabamento aqui nessa parte de cima, eu colei um pedaço também de fita adesiva e cobriu tudo. E está pronto a nossa maleta de maquiagem feita com caixa de sapato, super simples, mas bem útil. Lembrando que você pode dar aí o seu toque, ao invés de fazer com papel, você pode fazer com tecido ou do jeitinho que você preferir. Pega aí essas dicas e transforme caixas de sapato em objetos úteis novamente. A natureza agradece e a nossa criatividade também. Então não jogue mais caixa de sapato no lixo, com criatividade e capricho, sim, você pode dar um novo uso para caixas de sapato. Espero que tenham gostado das ideias, não esquece do seu like, ele é muito importante para mim saber se vocês querem que eu traga mais ideias para reaproveitar caixas de sapato aqui no canal. Me segue nas minhas redes sociais, o link delas está aqui embaixo na descrição do vídeo, se inscreve no canal, não esquece de ativar o sininho e eu deixei para vocês mais duas sugestões de vídeos bem legais aqui do canal Show de Artesanato. Um super beijo para vocês, obrigada por assistirem o vídeo e tchau, tchau!